estamos a apanhar laminha, da boa, já molhei tudo. Já te cagaste. Já estou cheio de terra. Eu disse, sim, a fechar o bico, pá. Seus maiados, como é que vocês estão? Já andamos aqui no meio do mato. Aí com o meu amigo Fábio e o pessoal aí atrás, como é que é? Vasco. Vasco? Fabiano. E o Fabiano? É Silvio. É Silvio? É, mano. Oh, ele também mentira. Não era ele que devia estar preso? E ele devia estar preso. Então ele não, está-nos aqui. Andamos aqui a desbabar mato. Vocês estão sempre a pedir. Tia, temos aqui um meio tete. Pronto. Um passeio no estradão. Pronto, é isso. Vamos a curtir. Não se arranjou novamente um patrol. Pá, nem sempre se arranja, é o que há. Isto é um Defender? É um Discovery. É um Discovery. Eu é que percebo de caralho. Eu é que percebo de caralho. É um Discovery. Ele está completamente original. Tem o rapaz dos para-choques. Na bomba, tem um bocadinho de pressão no turbo, só para dar aquele cheirinho de ajudar. A suspensão está alterada. Está mais 5 cm, tem pneus e, opa, e está cortado para os pneus não roçar nas caras. E o resto é e bom. E volta, isso é um bloco. Volta faz logo. O mesmo que os outros fazem. Vazia o pneu e... Siga. Prontos, basicamente é isso, vamos aí curtir o mato. Ver o que é que isto vai dar. Se ficarmos apiados, eu ligo para vocês virmos ajudar. Vai nos trazer aí um projeto muito top. Deixem aí o homem acabar. Uma brincadeira engraçada. Deixem aí o homem acabar, que ele tem lá uma cena mesmo fixe para ele trazer cá ao canal. Vocês não estão a contar, nem eu estava a contar quando ele mostrou. Aguardem, deixem o homem. Já pegou o carro, não? Já pronto. A mecânica já está no sítio e já pegou. Isso é confiável. Não dá para tudo. Pés, primeiro não vais fazer nada. Está em lentas. É? É, bem curtinho. Primeira, acabou. Segunda. Já. Terceirica. E, opa, terceira. Acostumado em terceira. Agora sempre certinho, direitinho. A terceira é o caminho. Ele vai sempre para baixo. Vamos meter uma parte da zica para não entrar na rotação, vai estar na vida. Quando ele torce assim e isso tens de devagar, porque o cama de é que é merda. Quando são coisas mais a torcer. O que eu tenho medo é capotar, acho que é. Mais tarde não. É, mais estrada, vai avançar.
brancas. Champanhe a ver. Não tem pedras para esquiar. Está sempre ir por aqui. Malta, espero que tenham gostado. Andamos agora a lavar o carro. É um vídeo diferente. Está a chover. Eu queria fazer imagens de drone, mas não dá. Fazemos de barco. Malta, um abraço, fiquem bem.